Timor-Leste Iona Laboratório hodi halo teste ba kualidadi ai moruk. Durante ne Timor-Leste la iha laboratório hodi halo teste ba kualidadi ai moruk, nune iha produtu balung nebe same sosa no la iha kualidadi, mai be continue distribui ba hospital centro no posto saúde sira. Nune iha sexta semana ne, sames nebe troca ona ba Instituto Nacional Farmácia no produtu médico, lança laboratório ba teste kualidadi ai moruk. Durante tinansa non ne gara inta halo esforzu o inchama kat bele iha establecimento laboratorio mba teste medicamentos. Esforzu de ne iha 2012 mai leta inta avanza ho ite nini an teste basiku. Mai be a partir iha 2022 ita prevê orçamento ne be tamba recursos humanos mas ita comeza iha darau kona anta ita prevê orçamento ba compra citaninian equipamentos ansa HPLC, HPLC ne bahasa ne HPLC ne ne equipamentos technology high technology ne bem aqui tabela utilizar e de ne atu responde vai ter ninian preocupação povo ne durante ne ne bem aqui até ter encata aí moro que seria ita la garantia qualidade desafios primeiro mas que ter ninian recursos humanos. Recursos humanos também é uma corrinha, a minha serviço de entrega, né? Entrega de serviço, né? E tá a torre, a senhora diretora executiva do NFPM, para tu ver, tá a moça, né? São consideradas prioridade, vai ter nenhum plano, vai hoje mais. E tem equipamentos, e tem mesmo recursos, foi uma que na rua. Mas bem, e tá a nem que tá com a política FOM, e tá a ver a reforça ali, tá? Mas, boa tudo, e tá a filofal, vai no governo constitucional e na política. Instalação do laboratório ne rahu ihatina rihun rua sanu resin rua no remata ihatina rihun rua runu resin tolu orçamento besikri hun atus lima antes ne hai moru para seta mol qualidade la diak mai be sames no DNFM foi identifica ba hira distribuiona ba facilidade saúde sira Santina de Jesus Tomás Soares GMN.